momento bom da equipe do Guarani, né? Vai tentar buscar a terceira vitória consecutiva e mais um confronto direto, né? Enfrentou o CSA, agora enfrenta o Vila Nova, tem o Avaí também. Como é que é receber essa oportunidade num jogo tão importante quanto esse contra o Vila? Boa tarde. Acho que, como você falou aí, né? São três jogos difíceis. Acho que a gente tem que concentrar o bastante, recuperar o bastante para quando chegar dentro de campo, chegar e dar o máximo e sair com resultado positivo. Ô Fabrício, o Guarani está naquele momento de afunilamento da competição, na boca do grupo, né, que são os melhores do campeonato, para buscar o acesso visando a próxima temporada. Nesse momento, é mais fácil se trabalhar a parte tática do que o emocional, ou na tua opinião, ao contrário? Não, eu acho que o emocional também acho que precisa bastante, né? Que são confrontos diretos, né? Então são times que vão concorrer pelo acesso. Acho que tem que trabalhar emocionalmente como taticamente também. Fabrício, vocês tiveram algumas oportunidades de entrar no G4, em alguns momentos até ficaram, e no sábado foi assim, vocês ficaram cerca de uma hora e meia no G4, mas depois não conseguiram terminar e ainda não terminaram uma rodada do campeonato no G4. Vocês têm mais uma oportunidade na sexta de entrar no G4, mas aí vai ter que esperar também a rodada toda para saber se fica entre os quatro. Eu queria saber se rola entre vocês no vestiário aí uma ansiedade para poder entrar no G4 logo, ficar no G4 de uma vez, ou o pensamento aí é jogo a jogo, o importante é entrar no G4 na última rodada? O pensamento é jogo a jogo, né? Acho que a gente vem falando muito isso no vestiário, né? Que já se passou várias vezes de entrar no G4 e a gente falava muito de entrar no G4. Então acho que nosso pensamento agora é trabalhar e esperar entrar na hora certa. Fabrício, depois do jogo contra o CSA, o Humberto foi perguntado dos dois suspensos e ele já escalou você e o Felipe Rodrigues de imediato. Aumenta um pouco a responsabilidade também, saber que desde sempre o treinador está contando com você e ao mesmo tempo é uma satisfação ver que você está ali junto com o grupo? Sim, acho que eu venho trabalhando para isso, né? Venho trabalhando para que quando surgir a oportunidade e para ajudar a equipe, eu vou estar sempre preparado ali para estar ajudando. Eu acho que eu fico bem feliz de estar sempre entrando no lugar de quem está saindo para ajudar a equipe e sair com o resultado. Ô Fabrício, um campeonato tão empolado, né, com times que estão na parte de baixo, vencendo na parte de cima, e o desfalque, né, principalmente o técnico que vai ter esse jogo, dois desfalques, né, o Kevin e o William, você vai entrar no lugar do William. Qual a importância do grupo estar fechado para que quando o jogador entre, ele faça o seu papel, independente se ele é reserva ou não, mas qual a importância do grupo nessa reta final de campeonato? Acho que o grupo está bem unido, né? Acho que cada um trabalha no seu potencial dentro de campo, cada um respeitando ao outro, e isso é importante para o grupo. Acho que isso fortalece mais o grupo, então isso vai ser bastante bom para a equipe, para a gente conseguir nossos objetivos. O Fabrício, o Guarani nunca escondeu, né, o desejo de retornar para a elite na próxima temporada, mas muitas vezes o discurso do treinador era o seguinte, ó, temos que alcançar aquele número mágico de 44, 45, para definitivamente não correr risco de rebaixamento e pensar no acesso. Isso aconteceu. É mais fácil se trabalhar sem aquela pressão do rebaixamento, não? Acho que sim, isso deixa a gente mais tranquilo, né? Acho que os pensamentos da gente fica mais bem leve, né? Acho que para trabalhar também fica bem mais tranquilo. Acho que e com isso a gente pode até alcançar o objetivo que é subir a Série A. Fabrício, você tem três partidas como titular, né? O Sampaio, se eu não me engano, o jogo do Atlético e também o jogo contra o CRB. O jogo contra o Atlético talvez foi a melhor atuação do time do campeonato e muita gente cobrou uma sequência para você no time titular depois daquela partida. Você jogou contra o CRB, mas não teve essa sequência. Queria que você falasse também, né, dessa confiança que vem do Humberto, você já comentou. Também vem do torcedor, né, que gostou do seu futebol e agora você vai poder voltar a jogar com o titular. Eu fico feliz, né, de estar ajudando sempre. Fico contente também de estar em três jogos titular, né. Acho que contra o Atlético Goianiense foi o melhor jogo, como você tem falado aí. E isso me deixa muito feliz, é motivo para mim estar trabalhando mais ainda para quando surgir a oportunidade eu estar ajudando a equipe. Fabrício, o Guarani vem de uma vitória no confronto direto, o Vila Nova vem de uma derrota no confronto direto. Que comportamento que vocês esperam e isso pode de alguma forma pesar no jogo? Acho que sim, porque a gente sabe que o Vila Nova é uma equipe forte, né, que está brigando lá em cima. Então a gente vai bem concentrado, vai trabalhar bem essa semana para chegar lá na sexta-feira e sair com um belo resultado. Valeu, Fabrício.